Salve, salve galera, Rise Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. Tem tempo que a gente não traz um videozinho no canal, né? Porque dá falta de tempo aí e tal. Mas, seguinte, saiu essa scan aí, original do jogo, editada pelo... Essa scan, na verdade, quem editou ela aí? Primeira vez foi o Lucas Silva, agora ela foi atualizada aí pelo Rony. E foi liberada lá no canal do Magrão, que a gente tá gravando com ela aí, porque ficou bem daorinha, bem top. Os créditos vão estar na descrição do vídeo, assim como bem o link de download direcionado lá pro canal do Magrão Gamer, né, que saiu lá no canal dele do caminhão. Então tá aí, a gente engatou ela aí nesse reboque da LP Modes, né, com a skin da Bela Vera. Esse mod de câmera aqui, HD, câmera mais próxima, também vai estar no link de download da Scania, tá? No mesmo link que você baixar a Scania, você consegue baixar esse mod aí, tá ok? Vamos entrar aqui na... vamos na concessionária da Scania aqui. Ela tem muitos opcionais, galera. Eu vou colocar mais o básico ali para o vídeo não ficar muito longo. Quando você entrar na concessionária, você vai mudar aqui, ó. Você vai vir na segunda, tá? Ela tem até suspensão A. Então você vem aqui, ó. Eu não sou muito fã de suspensão A, então eu nem vou deixar. Já vou logo tacar aqui um 6x2 nela aqui. Boa, mano. Cabine aí, estão todas funcionando, né? Você pode escolher. Eu vou deixar essa baixinha aqui. Motor é esse aqui, ó. Ela vem com um ronco, tá, galera? Então dentro do mod vai vir um ronco aí, só se ativar junto, você vai escolher esse 420 aqui. Transmissões originais do jogo. Interior, galera, eu não mexi, eu deixei o primeiro, tá? Eu não mexi não, porque quando eu cliquei nisso aqui, crashou. Aí eu não sei o que que pega, aí vocês veem, isso aqui pra mim deu ruim. Eu não mexi não. Aí tem as pinturas aí, ela vem com algumas skins aqui da Spoiler. Tem algumas pinturas aí também, as do jogo, funcionando tudo certinho. Tem essas aí também, né, da Spoiler ali, como vocês viram ali. Opcionais, é muita coisa, galera, olha aí, ó. Então eu vou focar mais no básico aqui para o vídeo não ficar muito longo. PX, né, tem PX dianteiro e se você quiser tem o PX aqui na parte de trás também, ó. PX com as latinhas da Red Bull ali, bem top. Aqui tem umas plotagens ali, ó. Charada e tal, tem a da Scania 113 ali, beleza? Aqui, para-choque, os opcionais aí do para-choque também. Aqui no para-choque também tem adesivo, né, que você pode estar colocando ali. Aí tem a opção do adesivo, tá? Adesivo para-choque menor e maior. Aqui, ó, não é aqui original. Aqui tem as placas, tá a mesma coisa. Se você colocar o para-choque mais comprido ali, aí você tem que escolher a placa aí de acordo. Aqui vai ser a pintura ali da grade. Vou colocar
original, né? Aqui é a logo aqui da filtro ali, ó. Você pode escolher. Deixa o do Coringa ali, que é top. Aqui, vamos ver de qual é aqui. Pintável, preto, original. O logo. Vou deixar esse V8 aqui. Aqui é o xenon do para-choque, ó, das milhas. Farol, tem duas opções de farol aí. O adorno ali, né? Aqui também tem o paralama aqui dela. Você pode colocar preto ou pintável. É, fica só com o seu critério aí. Tem o foguinho azul, laranja e vermelho. O filtro aqui também. Tem uns adesivos ali também. Caixa de bateria também tem o adesivo. Você pode escolher. Tanque. Tem vários opcionais de escapamento aí, né? Mas eu curto o ponteiro, então vamos deixar o ponteiro ali boa. Aqui são os paralamas traseiros, você pode escolher também qual que você vai usar aí, deixar o primeiro. Ela tem rodoar no, na roda traseira, isso aí é top, né? Rodoar atrás é da hora, mas na frente é zoado. Assim é o minha, tá? Meio zoado rodoar na roda da frente, pelo menos no jogo. Tem alguns lameiros aí, eu vou passando rápido, galera, porque eu tenho do magrão aí, deixar o dele, né? É, passando rápido, porque daqui a pouco eu vou fazer live. Então já viu, né? Não posso vacilar, não. É, aqui, ó. Parte da cabine original e a preta. Aqui, deixa eu ver. Adesivos no vidro. Aqui é o vidro. E tem uns opcionais. Tem alguns que estão com problema aqui pra mim. Esse amarelo aqui mesmo ficou vermelho. Mas deve ser por conta do DirectX, né? Eu tô em DirectX 11 aqui. Vocês testem aí. Tem várias opcionais aí de vidro, mas ela tá rodando em DX11, tá? Tá rodando aqui de boa, não crashou nem nada não. Mas teve umas coisas que ficou vermelho. Um letreiro ali, né? Pode escolher. Aqui o parasol. Deixa esse preto aqui. É, buzina cromada e buzina preta. Aqui é o clima, né? Deixa esse aqui, fica mais da hora. É, aqui... opcional de retrovisor pintável. Aqui é o vidro, tá lá, ó. Pode escolher a cor ali que você vai colocar, tem várias opções aí. Tá esse. É, aqui se você deixar a parte original, quando você colocar as pinturas originais, então no caso essa aqui, aí vai aparecer lá, tá vendo? É, aparece igual, apareceu ali o grito ali, tudo certinho. É, vamos mais aqui, o que mais que dá pra mostrar rapidão? Ah, é interior. É, ela tem um GPS fixo aqui. Aqui no canto você pode colocar alguns adesivos aí de alguns equipamentos. Volante dá pra mudar, ó. Volante aí, ó. Como eu disse, né? O interior ali, o interior aqui era pra ser o dela, pra mim bugou, mas provavelmente deve ser por conta do DirectX. Então vou deixar aqui o V8. O DirectX tá dando ruim pra muita gente, né, mano? Então tá foda, temos que ter paciência. É, vamos ver aqui, esse aqui é os opcionais da DLC e tal. Ah, é, ela tem o banco, mano. Esqueci de pôr o banco, né, velho. Deixa eu ver aqui, tela, bancos aqui, ó. Banco branco, deixa eu colocar um vidro claro aqui, que aí dá pra vocês verem o banco. Aí quando vocês pôr lá dentro, aí aparece o banco aqui, ó. Aí aqui tem o maleiro. Aqui tem a cortina, você pode escolher, tem algumas opções aí de cortina. Tem alguns banner do Magrinho, banner do Magrão ali, né? Eu deixo, tem os originais também. Aqui tem outras logo aí do Magrão e do... é do Magrão mesmo, do Magrão Game e do Marim Gameplays, acho. Tem o travesseiro, aí você põe a cama, né? Pra escolher a cama e pá. Deixa eu ver, aqui são itens do original. Essa pintura aqui, né? Vermelho aí, tá de boa. A logo aqui também você pode escolher pintado ou cromado. Roda, não vou mexer porque roda é a gosto de cada um e tal. Então é isso aí, galera, acho que é isso. Tem mais coisa aí, mas aí vocês vão olhando. Lembrando que pra mim aqui ela deu uma bugada no interior. É... nesse interior aqui, ó. Se eu clico aqui o jogo crashou pra mim, mas isso foi só em DX11, né? Pode ser que no DX9 aí vai de boa. Beleza? Então eu espero que vocês tenham curtido o mod aí.
Link de download vai estar na descrição, direcionado lá para o canal do Magrão, né? Agradecer a galera que trabalhou no mod aí, né? Teve trampo aí do Lucas Silva e do Rony. Fechou? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.